Começa agora mais um Caixa de Música. Esse é o último dessa semana especial. No primeiro dia tivemos Metal e Companhia. No segundo dia, Orquestra de Sinos. Ontem tivemos aqui o Jovem Coral com a presença dos maestros Silmar Correia e Davidson Berg. Que nome difícil, mas consegui falar. E hoje estamos aqui com Cleverson Pedro na igreja do NASP Campus 1, em São Paulo. Em plena Zona Sul, com o seu conjunto, Contraponto. Contraponto vocal. Contraponto vocal, sejam bem-vindos. Não tem vocal não, é só Contraponto, grupo Contraponto. Eu tô junto, eu percebi mesmo que você pôs o nome agora. É, grupo Contraponto. Grupo Contraponto, gente, sejam bem-vindos. Obrigada pela presença de vocês, sei que já é dezembro praticamente, né? Tá todo mundo aí, tem que estudar, provas e tal, que a maioria da galera que está fazendo faculdade? Sim. Todo mundo faculdade? É? Tem uns que não fazem nada. Quem não faz nada? Todo mundo faz alguma coisa. Faculdade, tem gente que foi aluno já formado. Todo mundo ocupado aqui, Clevinho. Todos ocupados. Tem formandos. Tem formandos. Funcionário. Tem funcionário. Então tá. Então vamos apresentar todo mundo, Cleverson? Vamos. Ao seu lado, o Everton. Isso. Que faz... Que voz? Primeiro tenor. Primeiro tenor. Você faz faculdade também, Everton? Faço. E você, que faculdade você faz? Ciências Biológicas. Ciências Biológicas? Isso. Tá acabando ou tá começando? Não, tô no sexto. Só mais um ano. Só o sexto semestre? Isso. Ah, tá. Esse negócio de semestre me perco. É mais fácil um ano. Ô, Everton, você é de que cidade do Brasil? Goiôerê, Paraná. Goiôerê, Paraná. Isso. Lá noroeste do Paraná. Perto de você lá. Perto de mim, lá, Maringá. E ao lado dele temos a Daiane. Isso. Daiane, você faz que voz? Eu canto contralto e, dependendo da música, segundo ou primeiro. Ai, que maravilha, né? Eu gosto das pessoas versáteis. Eu morro de inveja delas. Dependendo da vontade do Cleverson, né? Daiane, seja bem-vinda. Você veio de que cidade? Você mora em que cidade? Assim, você estuda aqui, mas você veio de que cidade, sua família? Eu sou de Manaus, Amazonas, e estou aqui em São Paulo há 3 anos já. Isso. Já se acostumou? É, São Paulo. Já tô falando porta. Já tá falando porta. A coisa mais feia, ela tá falando que porta. Pessoal, que muda o sotaque, viu? E o Léo? Léo. Ó, lembrei. Léo, você é de que cidade? Sou daqui de Itapsirica mesmo. Itapsirica, da Serra, que fica ali, logo ali. Nosso vizinho. Né? Que é só seguir a estrada de aliás, por onde... Se você quiser vir conhecer o NASP Campus 1, é só pegar a estrada de Itapsirica em São Paulo, você vai parar. Isso, terra boa, aqui terra no boa. NASP. Se você não parar, você vai parar lá na cidade de Itapsirica. Lá na minha da casa. Serra. Se for almoçar, leva a comida, por favor. Minha cidade. Bem-vindo. E você estuda aqui? Eu sou funcionário. Funcionário. Sou funcionário aqui. Isso. Você trabalha em que lugar? Trabalho no serviço de atendimento ao aluno. Na central de cópias. Ah, então isso. Ele é um cara gente boa, que tem que ser legal, cortês com todo né? mundo. Tem que ser. Ao lado dele é a Camila. Camila, sim. Você faz que voz? Veio de que cidade? Faço soprano. Eu sou daqui de São Paulo, paulistana, orgulho. Paulistana. E é isso. É isso. E você faz que curso? Eu perguntei, né? Psicologia. Psicologia. Até em que ano? Primeiro ano. Tá começando. É, Dário, você é pernambucano. Eu sou o Dário, sou pernambucano aí, orgulho, conterrâneo do Clevinho. Com orgulho. Eu vi o Clevinho lá, porém a gente não chegou a se conhecer lá em Recife, né, Clevinho? É. E aí quando eu vim aqui, o Clevinho veio trabalhar e aí a gente começou aí a trabalhar na música. Pelo sotaque a gente se conheceu. É, né? Pelo sotaque. Eu sou do interior, não sou de Recife, eu sou de uma cidade chamada Macaparana, interiorzinho. E vim para cá uns 6 anos. Que voz que você faz? Eu faço. Eu sou a parte grave aqui do grupo. Então eu a canto. A parte grave. É, eu canto barítono e baixo. Nem aí depende barítono da música. E baixo, é parte grave. As notas mais graves sobram é para mim. Você. A Liz. Liz, tudo bem? Você veio de que cidade? Você faz que voz? Você faz que curso? Eu vim de Niterói, no Rio de Janeiro. Eu faço primeiro contralto. Às vezes eu canto um pouquinho com a Camila, um pouquinho com a Dai. E eu faço pós-graduação em enfermagem obstétrica aqui no colégio. Oh, ela já está assim, lá, né? Bem-vinda. E o Guilherme? Guilherme, bem-vindo também. Você vem? Obrigado. Você vem do norte, né? Nordeste. Nordeste. São Luís, Maranhão. São Luís do Maranhão. Frio, verdade. Um friozinho, gostoso. Terra dos Lençóis Maranhenses. Terra dos Lençóis Maranhenses. Não conheço essa terra, mas todo mundo diz que é lindo. E você faz que voz? Eu faço segundo tenor. Estuda? Eu estudo.
Faço adaptação aqui no curso de tecnologia em análise e desenvolvimento de sistemas. Olha só, e a pessoa se encanta também, né? Canta, canta. Gente, vamos lá então, Clevin. Pode ir lá. Que eu, como primeira a gente... música que a gente vai cantar chama Quem Beber, do Daniel Salles. Quem Beber, do Daniel Salles, legal, seu parceiro, né? Legal, meu irmão. Seu parceiro musical. Uhum. Pode ir falando, viu, comigo, porque o piano é meio longe, então a gente vai conversando para não que ficar aquele... Que dinâmico aqui. Que vazio. Deixa o microfone. Vai viver e nunca mais sentirá a sede, nunca mais. Quem vier, a fonte de água pura encontrará um lindo manancial de amor, de vida, um bem maior. Bye.
conhece, não esquece. Jamais, quem jamais bebês, quem beber. Oh, Lindo, gente. Continua aí, Cleverson. Vamos para a próxima? Aproveitar que você já está aí. Lindo, você está assistindo o Caixa de Música, esse é o Contraponto aqui. Estamos diretamente de São Paulo, no NASP Campus 1. Vamos parar. Qual é a música? Essa próxima música é do Sullivan Dutra, nosso amigo. Sullivan, que está aqui pertinho também, em Moema. Um abraço para ele. De um Deus infinito em poder me faz pensar quão pequeno eu sou, mesmo eu sendo um pobre pecador. Desde o nascer, Jesus de mim cuidou, deixou sua glória pra morrer por amor. Se hoje eu sinto o vento a soprar, se hoje eu vejo estrelas a brilhar, é porque Deus me concedeu o dom da vida. Se hoje eu tenho um sorriso para dar, se hoje eu tenho motivos pra cantar, é porque Deus me deu pessoas para amar. Como um raio de sol vem encher meu coração com tuas bênçãos, Senhor Jesus. Seus passos ele me guiou, desde o nascer Jesus de mim cuidou, deu-me família, amigos e seu amor. Se hoje eu sinto o vento a soprar, se hoje eu vejo estrelas a brilhar, é porque Deus me concedeu o dom da vida. Se hoje eu tenho um sorriso para dar, se hoje eu tenho motivos para cantar, é porque Deus me deu pessoas para amar. Se hoje eu sinto o vento a soprar, se hoje eu vejo estrelas a brilhar, é porque Deus me concedeu o dom da vida. Se hoje eu tenho um sorriso para dar, se hoje eu tenho motivos pra cantar, é porque Deus me deu pessoas para amar. Pessoas para amar. A música tá lindo hoje. Obrigada, viu, gente? Eu não conhecia vocês. Nem de nome direito. Só conhecia, assim, o Clevinho tem um grupo, né, Clevinho? Mas você também tá tendo o prazer de conhecer o Contraponto, que é esse grupo que é dirigido pelo Cleverson Pedro e que eles são todos aqui do NASP Campus 1 em São Paulo. E olha, mais à noite, não perca. Grande Esperança com o pastor Alejandro Bullion às 9 horas da noite. A gente vai pro intervalo, mas não sai daí que daqui a pouco eles vão cantar mais.
De volta com Caixa de Música. Olha, essa semana é especial, você que chegou agora, tá vendo que não tem caixa. Essa semana a gente não teve caixa aqui, mas muita música aconteceu. Essa aqui é uma igreja muito musical. Clevinho, todo sábado, se você que tá em São Paulo, quiser vir aqui assistir, a pessoa vai ser muito bem recebida e vai ter uma música linda sempre, né? É um prazer a música daqui. Orquestra, grupos... E a congregação aqui canta. Canta muito. E tá sempre cheio. Todos os dois cultos são muito cheios. E o pessoal canta muito. É cultura, né? Você, há quanto tempo tá trabalhando aqui como professor? Então, eu cheguei aqui em 2011. Uhum. Eu não sou um regente ainda, mas um dia eu chego lá. Mas eu cheguei aqui em 2011, o ano passado. E para tocar no Coral do Silmar. E para tomar conta junto com o Rony Dias, do Coral do Ensino Médio. Aí eu tô aqui até hoje, fiz o grupo e estamos felizes aí. E você dá aula também na Caixa, no Conservatório? Dou aula na Caixa de piano e teoria musical. Teoria. E você dá para desde os pequenininhos? Não, eu não tenho didática para criança. Você 17 anos para lá. Não, mas você, olha, você esteve com eles, com as crianças lá no Caixa de Música. Ali foi ótimo, né? Mas não é só eu. Você, eu vi que você funciona ali com eles na base do bis, do chocolate. Claro, tem que subornar. Senão... As mães devem ficar bem felizes. Podia ser assim com a gente também, né? Podia. Não, é melhor não. Quando eu era pequeno, a minha mãe me dava choquito para poder recitar o verso áureo. Eu recitei o verso áureo do ano inteiro já, por causa de um choquito. Mas se quiser cantar, bicho. E era um só? Um só, um choquito. Ah, eu achei que era um choquito por verso. É que antes era caro o choquito, aí só tinha dinheiro pra um. Isso que é vontade de comer um chocolate, né? Clevinho, como é que começou o grupo? Você já trabalhou com grupos antes? Já, eu sempre gostei de grupo, porque ouvindo Heritage Singers, o tempo todo, desde pequeno. Quem assistiu o programa com esse rapaz aqui sabe que ele é fã. Né? Gosto muito, muito. Daí eu fiz um grupo, eu estudei no IAN e fiz um grupo lá, chamado Contraponto. Aí vim pra cá e fiz um grupo aqui, porque queria me sentir mais útil. E o Contraponto de lá, como é que ficou? Acabou. Acabou porque eu sou o Contraponto. Aí eu saio e boto. Aí você chegou e fez, e há quanto tempo vocês estão ensaiando, vocês já cantam juntos? Alguém fala, por favor, porque só eu. Dai, fala outro pernambucano que... É, só os pernambucanos estão comandando. É, estamos linha de frente. Então, o nosso grupo, ele começou no início do ano, né, Clevinho? Acho que por volta de abril, coisa assim. E desde então a gente tem aí cantado, tem ensaiado e estamos aí louvando a Deus, sempre agradecendo o nome dele. Poxa, gente, está lindo demais. E aí tem um repertório já de quantas músicas? Fala tu. 8? 9? É porque a gente tem muita música, a gente começa e para. É. Né? Ele até as composições dele não termina, então a gente fica cantando a música até onde ele terminou a composição. Tem uma que a gente canta que a gente chama de title, porque tá sem título. Ele trouxe a partitura e tá title, e cada vez que a gente vem, tem 10 compassos a mais e a gente tá ensaiando. Eu podia até dar uma palhinha aí, Clevinho. Não. Essa música é difícil. Mas o grupo, como eu gosto muito do Heritage, a gente não segue a mesma... Mesmo som, nem nada. Mas eu me espelho muito neles, né? Eu adoro o Heritage, inclusive... Você disse que gosta do... Eu lembro... Ó, vamos ver. Eu lembro que você falou que você gosta do som do vocal deles, do som que eles tiram. É muito bom, Tem a Val Macy lá. Bom, enfim. Eu gosto ele muito... Ele é fã. Por favor, Max Macy, leva esse menino para fazer um cruzeiro com o Heritage Singers que eles já fazem todo ano. Já pensou? Eu acho que a gente... Alguém... Você paga, viu, Max Macy? Paga o cruzeiro pro grupo. Eu vou ver se eu consigo ir um caixa de música no cruzeiro. Eu vou levar você de surpresa, sabe? Igual aqueles programas que tem por aí. Aí faz, você chora, sabe? Você tem que aprender a chorar. Não esquece do grupo não, né? Se for cruzeiro, uma coisa assim, pode levar o grupo que a gente vai também, né? Sim. Aí, esse ano, o ano que vem, a gente vai fazer um programa... com músicas antigas do Heritage, do... E quando você fala antigas, são as antigas mesmo, lá dos anos 70, que foi quando eles ficaram mais conhecidos aqui no Brasil. Isso, tanto o Heritage quanto o Arauto. Arauto do Tem uma música que a gente fez um arranjo do Quarteto Arauto, da época do pai do Léo, o Francisco Gonçalves. Uhum. Tal qual. Tal a gente fez um arranjo, a gente pode que cantar um pedaço. Que época isso... Final dos 70, início eu acho dos 80? Que Eu não era nascido, não. Final dos 70, né? Eu só conheço por causa do vinil. Aí eu fiz um arranjo pra gente cantar no ano que vem. Uh-huh. A gente já sabe um trecho. Ah, vamos mostrar então vamos um trecho. Lá. E aí é um programa que é pra acontecer
E, por favor, me avise, porque ele disse que não tem data ainda. É para acontecer ano que vem, 2013. Depois de abril. Depois de abril. E aí vai ser aqui na igreja, com orquestra. E você vai ser convidado a participar aqui, a vir assistir. Com certeza vai ser bem especial relembrar. É sempre bom uma sessão de nostalgia, né? Até a gente que não foi dessa época, mas cresceu ouvindo, os nossos pais colocavam e tal, é gostoso. Apesar que os arranjos do Clevinho tá vindo com uma cara bem nova, diferente. Assim, bem atual. Tá legal. Então tá. Vamos lá, tal qual. Filhos somos nós de Deus. Nós seremos a Jesus, esperança tão gloriosa, dá-me forças pra vencer. Quero ser igual a Ele, mesmo enquanto aqui viver, tal qual. Assim, tal qual Jesus. Que lindo, gente. Não tem mais um trechinho aí de uma outra, não, Clevinho? Retage pra mostrar? A gente não ensaiou ainda. Ah, mas ensaia aqui com a gente. Apenas o início do projeto, né, Clevinho? É só pra deixar um gostinho. É piloto, é a música piloto. Puxa vida, vocês não vão fazer nenhuma frasezinha. É que a gente não sabe. Vocês já escolheram o repertório? Eu já, é que a gente não conhece também. Clevinho, e quais outras músicas que você escolheu? Para eles saberem aqui sim, também. Sim. Eu cantei algumas para eles, mas eles não sabem. Tem uma que é assim... Só no Nananá ele cantou. É, tem uma que é... Something beautiful, nananã. O povo conhece aí. O meu inglês não é britânico, então não é muito bom. Não é muito fácil de entender. É, não é muito fácil. Ainda, pernambucano ainda. Que disco que é o seu preferido do Heritage? What More Could He Do? É um disco mesmo, um disco de vinil. Discão. Muito massa. Que tinha aqueles vestidos, assim, que pareciam tudo, camisolas. Os caras tudo assim, ó. A foto. Falando em disco, e vocês têm projetos de gravação, de CD, de disco? Olha, Glaucio, ele já tem produtor. Uh-huh. Né? E músicas já arranjadas e tal. Mas estamos aí... Produtor executivo. É, estamos faltando o produtor executivo. O musical já tem. Estamos aí... querendo uma oportunidade no mercado. E outra coisa, vocês têm saído bastante para cantar? Vocês têm, eu canto mais aqui no colégio mesmo? Falem. Como é que é, Léo? Bom, eu, né? Eu sou o mais novo no grupo, fica difícil de falar. Eu fui o último a entrar. Então, Guilherme, fala. Não, mas o Léo sempre acompanhava, porque sempre acompanhando a digníssima dele, a Camila. Bem de pertinho. Bem de pertinho. Namorada. É bom, já que eu sou... Desculpa, já que eu sou a secretária, então vou falar então das saídas. As pessoas têm ligado, convidado a gente para cantar. A gente foi fazer já um JA, que a gente nunca tinha feito, numa igreja do Parque Fernanda, aqui perto. Aqui na Redondeza tem bastante igreja adventista, né? E a gente tem outros convites e às vezes a gente não pode ir porque os componentes do nosso grupo acabam cantando e outras coisas e tal. Todo mundo canta mas bastante. Mas as pessoas podem entrar em contato com vocês. Isso, ir para o semestre que vem. É, não esquecendo da minha cidade, tá? Que isso, a gente vai em dezembro. Paraná. Vocês vão saber o que é um calor também, viu? Que lá é quente. Mas tem muita manga nessa época lá, não tem? Quem gosta de manga? É que eu não gosto, né? Mas deve ter bastante. Mas você sabe que eu como a minha família é daquele canto lá, Paraná do Oeste e tal, também eu chupei tanta manga quando era criança que agora eu dei uma enjoada. Gente, Liz, dá o contato, então, que quem quiser entrar... chamar vocês para cantar em algum lugar. Você dá o e-mail. Tem um e-mail? O meu e-mail? Pode ser o meu? O e-mail que entra em contato. É um grupo que está começando, gente. Novinho. Bom, meu e-mail então é liz.bartalini@hotmail.com. Tá, repita o que a gente vai colocar no GC. E você pode repetir. Liz. Liz, L-I-S, ponto, Bartalini,
B-A-R-T-A-L-I-N-I, @hotmail.com. @hotmail.com. Este e-mail está aparecendo aí na sua tela. É, vamos mais uma música? Vamos. Qual é a próxima? É, quando eu fui no caixa de música, sozinho, eu falei de uma música chamada Dias Contados. Por que, que você não canta junto com o grupo? Já não foi por falta de vergonha. Já tem sete pessoas. É porque ele é outro nível, sabe? Aí, é ele. Não, é sério, Clevin, por que você não canta? Eu vou pensar no caso. Em Recife. Né? No caixa de música ele cantou e as pessoas viram que ele canta bem. Só tinha eu. Em Recife você cantava no Cantos, que eu lembro. Rapaz, grupo eu, fazia, eu era barítono de baixo. Era isso aí. Aí essa música eu fiz o ano passado, chama Dias Contados. Foi a primeira que eu cantei no caixa de música. Aí eu falei, no caso de música, no final, eu falei, fica melhor com o grupo cantando. Aí você verdade, vai ver como fica melhor. Eu lembro que você falou. Vamos lá, Dias Contados. Dias Contados. Essa tem título, né? Essa tem. Tá toda arranjada, terminada. Tá toda pronto, terminada. Certo. Deve mas ser uma... A solista é ótima, vai se surpreender. Claro, né? Deve ser uma festa ensaio com vocês, hein? É difícil. Depois vocês contam mais, vamos lá. Que o que tenho ganhei, sim, eu sei. Que não produzo bem, sim, eu sei. Sei que sozinho sou nada, sei também. Nada é conto de fadas, mas tenho fé que meu dia virá, virá. Cristo vai me honrar, porque sei quem consegue. Deus sempre quis. Quero viver sem o peso da culpa nos ombros, nem me importar com o meu amanhã. Eu sei que o mal tem seus dias contados cantando. Obrigado, muito obrigado. Mas a gente também gosta de você cantando, Clevin. É? Eu devia pedir pra ele fazer um solo agora, né? A gente ficar olhando ele boa, cantar. Boa, boa. Clevinho. Oi. Você faz esses arranjos todos, assim, eles acontecem na sua cabeça primeiro, aí você vai passando papel, isso vem rápido pra você? Você fica arranjo é mais fácil fazer. É? A composição... Você gosta mais arranjado que fazer? Eu sei mais arranjado que compor. É porque compor é muito arriscado, né? Eu não tenho essa segurança. Por que é segurança. Muito arriscado? Porque não tem certo e errado.
tem a ver com gosto. Às vezes o cara é um bom compositor porque agrada a maioria, às vezes. E tem aquela coisa de, se eu fiz essa música que só eu gosto, mas ninguém vai achar. Tem muito. Eu tenho certeza que o Lineu, de repente, tem uma música que ele gosta muito e que, se for abrir aí pra galera, nem todo mundo vai gostar. Nem todo mundo gosta. É muito de gosto. E eu acho que o meu gosto pra compor talvez não seja tão agradável pra todo mundo. Mas arranjo, eu acho que vai. Não é assim, não. Vocês entre vocês, vocês gostam, vocês... Só cantam ou vocês, alguém aqui gosta de toca ou ele arranja? É compositor aqui, ó. É compositor? Mentira dele. Olha como que ele é mentiroso. Eu mandei uma música para ele fazer o arranjo, ó. Nunca fez. Mais. Então, e ele era que música era? Ah, uma dele. Uma música sua? Isso. Então por que ele é mentiroso? Não, ele não é não. Não. Ó, você compõe também, Everton? Eu já falei para ele que eu só desabafo. Não compõe. Mas é assim também. Mas é assim. É verdade. Sim. Sai. Meu lindo namorado certeza. Também compõe. O Léo também. É, Léo. Ah, mas que casal romântico, olha. Né? Nem é dia dos namorados. É, uma verdade. Abelha. É, eu escrevo algumas coisas também. Eu trabalho com coral, né? O coral jovem de Itapecerica da Serra, o coral Mão Amiga. Eu sou diretor de música do coral que lá. Que legal. E eu comecei a escrever no fim do meio do ano passado. Da Igreja Adventista Central de Itapecerica. Central de Itapecerica. Mas é distrital o coral, envolve as pessoas do distrito, de várias idades. Que legal. Muito bacana. E eu tenho escrito algumas coisas também, eu sempre passo alguma coisa pro Clevinho para ele dar o ok, né, para falar se pode ou se não pode, mas ele nunca responde também, é tudo bem. Ele não fala, eles vão começar a achar que se você não responde é que você não gostou. Pois é, então. Não, mas se eu não gostei, eu digo que não gostei, mas eu só não isso respondo. Isso é verdade. Ele diz. É. Ele não tem cara que ele não é sincero. Eu só não respondo. Mas o pessoal tem gostado, graças a Deus, gente. Eu tenho lido muito, orado muito a Deus, pedindo inspiração do Espírito Santo, eu acredito que ele nos usa, né, quando a gente se entrega como instrumento, ele nos usa. E eu acho que também fazer música em grupo, um aprende com o outro, né? Vai se inspirando pelo outro. Verdade. Isso é uma inspiração, viu, Clevinho? Para muita gente, da sua idade também. Rapaz. Ô, Glauci, tem uma coisa que é muito bacana, fala, porque Dário. Nós somos muito, muito, muito amigos, né? Então, no momento do ensaio ali, a gente se descontrai um pouco. O Clevinho é bem engraçado, ele tem esse jeitão dele. Eu também tenho esse meu jeitão pernambucano. E a gente acaba ensaiando, se divertindo. E também tem um momento sério também, um momento que a gente faz oração, que a gente fica em comunhão com Deus. E isso é muito bom, muito bom. Bom demais, né? É bom estarmos entre irmãos para chorar, mas também para rir, para rirmos juntos. Você está assistindo Caixa de Música, esse é o Contraponto. Estamos aqui no NASP Campus 1 em São Paulo. Daqui a pouquinho a gente volta. De volta com Caixa de Música, a gente está aqui com Contraponto. O Contraponto é um grupo dirigido por Cleverson Pedro, não é isso? Que acontece aqui? Que acontece, que é daqui do NASP Campus 1. O Cleverson é futuro maestro, né? Você quer ser maestro um dia? Ou você tá falando brincando? Não, eu quero aprender a... É? Vamos lá? Ontem a gente falou aqui com os dois maestros, com o Silmar e com o Davidson, e eles estavam falando, a gente contou que regência não é só esse balançar não de mãos. Não é. Por isso eu não sou. Pessoas para balançar, eu tava ali, ó. Balançando. Viu? Rapidinho, Glaucio. Esse grupo aqui não é o primeiro grupo Contraponto, porque o ano passado... Começou com outro. Completamente diferente a formação? Não, era outro nome, não tinha nome. Porque... Era Title. Aí eu fiz um grupo, que era só provisório e tal. Daí, esse ano, eu... Não, vamos fazer o grupo mesmo, de verdade. A professora Cleide me deu o ok, que é minha chefe, né? Tem que... Aí eu fiz o grupo. Eu tô muito feliz. Eu me sinto mais útil com o grupo, sabe? É um grupo que não sai muito, porque fim de semana eu trabalho aqui com o Silmar, no coral. E é mais difícil. O grupo vai cantar no fim de semana, né? Então... Gente, mas estamos aí. Quem quiser... Vocês estão cantando muito bem, as músicas estão lindas. As músicas, tem músicas minhas, do Negão e do Sullivan, por enquanto. E olha, falando nisso, tá faltando aquele programa você e o Daniel lá. Eu vi, ele foi lá, né? Ele foi lá sem você, você foi lá sem ele, agora tá faltando com vocês dois. Cantou, embargou a voz, cantando pro moleque dele lá. Pois é, e olha que ele é meio cara de durão, ele é todo... Não, choro. Vamos então, qual é a... Próxima música. Próxima música é uma música pequenininha que eu fiz lá no IAN. Chama Casa de Oração, Casa o nome da oração. Música. É uma oração, né? Há quanto tempo faz que você fez essa música? Eu fiz em 2004. 2004? Faz um tempão. Aliás, ele já é
já faz parte dele ficar trazendo músicas que ele fez há ele bom fez tempo. Antes, tem né? umas 3-4 músicas, não é não? Você faz há um bom tempo? Oi? Teve umas 3-4 músicas que você fez há um bom tá tempo, né? Ele tá falando que várias músicas que você... Que eles estão cantando tá, são músicas mais antigas. Inclusive, a fez. Primeira música que a gente cantou, Quem Bebê, é da época que o Negão fez Vinde as Águas. Que ele era uma criança. Né? Era. Foi, ele fez um musical chamado Águas do Trono. E era só música de água. Água, água, água. Vinde as Águas era uma e Quem Bebê era outra. Quantos anos vocês tinham nessa época? Acho que 15, 16, por aí. É, uma criança praticamente. Criança. Vamos lá então, gente. Casa de Oração. Nesta casa de oração, entre amigos e irmãos, faz-nos ter, Senhor, tua unção. Que tu possas convencer falei que é... Hã? É curta? Eu falei que é curtinha. Uma oração, né? É uma oração. Ô Cleverson. Oi. Antes de você... Não vou pedir pra você tocar a música do fim, que o fim ainda não chegou. Sim, sim. Mas tem alguma outra música? Um trechinho? Vou insistir no trechinho de novo. Tem. A gente tem uma música... Alguém quer falar qual é a música? Eles não estão sabendo qual é. Você será só meu? Poderosa Mão. Poderosa Mão. Poderosa Mão é uma música que eu fiz lá no IAN também. Tá, escuta então aí. Canta um trechinho dessa. Solo do Everton. Um trechinho, tá? Tá. Deitado em seu leito, ele estava murmurando. Dores vinham consumi-lo, mal podia respirar. Suas mãos endurecidas contorciam-se em dor. Sua pele estava estranha, que horror. Viveu suplicando a Deus em vigílias de oração. Seus amigos lhe ajudavam em constante petição, mas o mestre lá do alto preferiu não o curar, para que a fé daquele homem ele pudesse assim provar. Tu conhece o que existe em nós, os pensamentos estão. Pede ao ser que tudo pode, talvez.
talvez queira conceder, mas pra Cristo os desejos do seu coração e um sentido novo à vida mudará. Cristo conhece o que existe em nós, pensamentos. Os pensamentos estamos a Clevinho, antes do fim. Gente, que lindo, eu acho muito bonito, viu? Tudo que canta, fala da experiência de Jó, eu acho, porque eu acho que todo mundo, em pontos chaves da vida, se identifica muito com a experiência dele, que é uma experiência que não tem muita explicação, né? Mas que bonito, viu, Cleveson? Como é que você fala que seu gosto é duvidoso, assim, de compositor? Vocês estão ouvindo um outro. A seleção. Acontece de você chegar com uma música, aí alguém sugere essa letra aí, vamos mudar aqui. Ou você, com as suas músicas que você fez antigas, dá uma renovada na letra. Rapaz, tem uma música chamada Deus Que Vê, que é a música que eu tinha um grupo lá em Recife, né? É uma música que era a música tema do disco, do CD. A música é bem intencionada, entendeu? Só que só serve o refrão. Escutando hoje, só você serve mudaria. O refrão. Então tem isso, mudaria. Também, né? Tem. O refrão é: Tu és Deus que vê, Tu és Deus, Senhor, nosso Pai Celeste, Tu és nosso Salvador. Pronto. Aí tem o resto, mas... tem que mudar, cara, a letra. Tem que mudar. Gente, obrigada pela participação de vocês. Antes, eu vou pedir para a Liz passar mais uma vez o e-mail dela. Não precisa nem soletrar, viu, Liz? Que agora vai passar certinho na tá tela. Tá legal. É liz.bartalini@hotmail.com. @hotmail.com. Você que quiser entrar em contato com o Contraponto, pode mandar Nos o seu e-mail, que a Liz vai te atender. Cláudio, muito obrigado pela oportunidade, né? De nada. Por que você fala rindo? Porque eu não consigo falar sério. Mas eu tô falando sério, para ser levado a sério. É, a gente queria muito ir lá, só que... Lá é mais difícil quando tem. Pois é, acabou que vocês vieram para cá. Pois é. E eu quero agradecer. Essa semana foi muito especial. No primeiro dia, como eu falei, foi o Metal e Companhia, que comemorou aí 20 anos. Uhum. Foi muito legal ter o Metal, porque lá também ia ser difícil. Orquestra de sino seria impossível levar lá no cenarinho do Caixa de Música. E a gente teve um programa lindo também com o pessoal dos sinos. Ontem foi uma galerinha boa também, representando, né, uma parcela do Jovem Coral. E tivemos aí o Silmar e o Davidson tocando juntos. Foi muito legal. E hoje vocês aqui, gente. Maravilhoso. Que Deus abençoe vocês. Eu quero agradecer ao NASP, agradecer a Cleide, que está ali, e agradecer ao Rony, que ajudou a gente bastante. E agradecer... essa equipe que nos grava aqui, que é uma equipe diferente do nosso cotidiano lá no estúdio, no Caixa de Música. Que Deus abençoe. E não esqueça, hoje tem a Grande Esperança com o pastor Alejandro Bulhão, 21 horas, uma semana especial. Convide o seu amigo, liga para ele, manda o link para ele assistir pela internet. E, Clevinho,
Eu não sei se você sabe, mas eu acho que você não tá com uma cara que não vai saber o site do Colégio Decor para falar assim, voando do www.unasp-sp.edu.br. É só você desafiar a pessoa que ela se supera, né? É ótimo isso. Então, eu te dei a dica. Tem que mais uma vez, www.unasp-sp.edu.br. Obrigada. Confiram. Você pode entrar lá em contato, pode conhecer mais do UNASP, dos cursos, da CAST. Então, é só entrar lá e você já vai conhecer. Obrigada, gente. Que Deus abençoe. Um beijo. Eu não posso terminar o programa sem mandar um beijo para a mãe do Dario, que está lá nos assistindo. A dona Anunciada. Anunciada. Um abraço grande para a senhora. Mãe. Que Deus abençoe. E um abraço, né, para a família toda de vocês. Vocês devem estar com saudade. Muita gente está longe da família. Eu não estou, não, porque eu vim agora do feriado. Né? Mas um beijo, mãinha. Todo mundo aí. Vamos lá, Cleveson, a última música. Vamos lá. Qual é a última música? Qual te faltou? Só o Senhor é Deus. Essa música é do Daniel Salles também. Daniel Salles, Só o Senhor é Deus. Vocês têm as preferidas de vocês já no repertório? Sim. Eu gosto de todas. Todas? Eu curto. E você, Daiane, qual é a sua preferida? Ah, tenho o Nada Vale, eu gosto de Nada Vale, que é uma que a gente não cantou aqui. Ah, não vale, assim. É porque, assim, tem as que a gente gosta e tem as que a gente tem medo. Entendi. Entendeu? Por causa do arranjo do Clevin, que é meio difícil, complicado. Mas vocês estão, ó, de parabéns, viu? Arranjos. Excelente. Os arranjos são excelentes, né? Não que, minha opinião, né, Clevin? Mas, assim, vocês executaram muito bem. Deus abençoe vocês. Jogado na lama, ele vivia. Não sabia seu rumo, seu norte, não tinha um guia. Nunca tinha visto o brilho da luz do dia. Tudo escuro em seus olhos, estrelas não havia. Dia passou por ali Jesus, que curava os coxos e mudos também. Então ele gritou: Filho de Davi, atende o meu clamor. Com amor, Jesus cura a alma do pecador. E os cegos abrem os olhos para ver seu poder, o que é morto transforma-se em vida ao ouvir a sua voz. Só ele faz, só o Senhor é Deus. Cego jogado na lama, não sabia seu rumo, seu norte, não tinha um guia. Nunca tinha visto o brilho da luz do dia. Tudo escuro em seus olhos, estrelas não havia. Sua